Essa semana, eu respondi uma pergunta de uma pessoa que queria saber como libertar-se do trauma. Então, traumas são marcas do passado, experiências que a gente interpretou que era algo negativo para a gente e gerou uma ameaça. Se você dá uma olhada na TV Saúde Quanto dessa semana, eu falo sobre o trauma, né? E eu vou trazer um outro aspecto que eu não contemplei lá, para você nesse momento quântico, aqui nesse minuto quântico, que é o que eu venho aprendendo com o psiquiatra americano David Hawkins, né, que o que ele chama de deixa ir. Deixa ir é você trazer à tona o sentimento e simplesmente entregar, não se identificar com ele, simplesmente não fazer perguntas, aquela pergunta, por que isso está acontecendo comigo? Por que esse sofrimento? Por quê? Então, deixar ir é a entrega, né? Tem a ver com o perdoar, o perdão radical, o perdão incondicional, onde a gente simplesmente não sei por que que isso aconteceu, por que é que eu estou vivendo essa situação. No entanto, eu solto, eu me liberto, né? Eu entrego, né? E as perguntas, pode ser que perguntas venham, pode ver que, ou seja, pode deixar que a pergunta venha de um outro lugar, que não do seu. Do campo da racionalidade, que normalmente o campo da racionalidade nos conecta exatamente com a dor. O campo da racionalidade é o ego ferido que está querendo uma explicação, que está querendo uma solução, e aí o que que acontece? Você termina nesse campo da racionalidade ativando o velho circuito do trauma, da dor, do sofrimento. Tá? Então a dica que eu lhe dou, né, é viver o que eu chamo de cultura do. A cultura do otimismo, do entusiasmo, buscar entusiasmo dentro de você, buscar otimismo. Como assim o otimismo? Otimismo é quando a gente começa a olhar para as coisas e parar de resistir à vida, né? Então, o otimismo é dizer, tudo bem, o que isso aconteceu, o que é que eu preciso aprender com isso, né? Então, da mesma forma, nós vamos lidar com o trauma dentro dessa cultura do otimismo, ou seja, isso aconteceu, o que é que eu preciso aprender com isso? E com isso nós vamos criando um outro ambiente interno mais favorável, né? Vamos ativando novas redes neurais e deixar de estar botando lenha, botando álcool ali naquele fogo, né? Que é exatamente o trauma, que é aquela situação de sofrimento que muitas vezes nós não temos a menor ideia do que isso aconteceu e nós queremos, ficamos querendo justificar e muitas vezes se vitimizar. Aí quando entra na vitimização, aí o inferno é total. Então, assume a responsabilidade, libera, né? Deixa aí, né? Se desidentifica e tira o aprendizado, da experiência, é a dica de hoje que eu dou para você. Se você está ainda enredado com algum trauma, o que é muito comum, todos nós passamos por traumas, e os traumas normalmente nos convidam a evoluir e a se transformar. Espero que você tenha gostado da dica.